aí, pessoal, tudo bem? Então, eu estava dando uma aula aqui para o meu aluno e lembrei de uma dica bem legal, vou passar para vocês aí, que é o seguinte, é o Win A Ward Paradido, né? Não sei se eu falei direito, mas vamos nessa. Que é o paradido dessa forma: direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita, direita, esquerda. Então vai ficar assim, ó. Sempre acentuando na cabeça do tempo. Então vai ficar 1, 2, 3, 4. Certo? Mas pensando em virada, fazer uma frase na bateria, você distribuir ele na bateria, você vai manter o acento da esquerda e a mão direita você vai sempre acentuar e distribuir nos tambores. Então vai ficar assim. Vamos lá de novo. Um, dois, três, quatro. Fazendo com o metrônomo e com a levada. Essa manulação você não perde a pulsação da caixa. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Não é legal? Fazer de novo. Fazer um outro vídeo, vou colocar aqui um outro vídeo dando a ideia do groove, né? Essa informação do groove eu vou passar no outro vídeo. Valeu, tamo junto, obrigado aí por assistir.